Fala, gurizada! Bom dia, bom dia, bom dia! Bora pra mais um dia! Gurizada, 3 horas da manhã, agora são 3h10. Consegui acabar todos os embarques. Você tá doido, cara? Graças a Deus deu tudo certo. Graças a Deus deu tudo certo. Tá indo melhor. Tá bom pra casa, comer uma tapioca, tomar um banho e cama. Deixar os vidros mais abertos, tem que bater um vento pra ver como é que vai ficar o som aí. Eu tenho que arranjar, tem que fazer um jeito aí pra não fazer mais muito barulho, né, cara? Sei lá, nem que eu... Deixa eu tentar trocar esse microfone aqui e colocar ele em outro lugar aqui. Pera aí, vamos ver como é que vai ficar esse negócio aqui. Engraçado que os caras colocaram os cones lá pra trás, lá. Só que justamente aqueles que ficaram lá pra trás, lá não brilha no escuro, essas porcaria. Tá louco? Aí não dá, né? Deixa eu grudar esse microfone aqui, vamos ver como é que fica aí. Tomara que fique bom, senão tem que colocar toda vez ele aqui no pescoço aqui, né? Aqui no pescoço ou aqui. Tem que arranjar algum lugar aí, cruzado, pra ele ficar legal aí. Senão toda vez tem toda vez tem essa barulheira aí, não fica legal, né, meu? Aí não fica bom, né? Bora pra casa. Chega por hoje. Chega por hoje. Louco, semana inteira saindo 5, 5h30 de lá, tá louco? Aí não dá, né? Aí não dá, tá louco? Vou fazer o embarque lá na Gol. Aí a moça lá, a Paula, que cuida da esposa da nossa, lá da nossa empresa lá. Ela falou, Lucas, vai demorar um pouco. Eu, não, então tá beleza. Tira a cubagem dela, as medidas, o peso. Eu deixo aí, você faz. A hora que tiver pronto, você me dá um grito, né? Aí, beleza. Aí fui lá na TAM fazer meu embarque. Demorou mais ou menos a que eu esperava, 1h30 mais ou menos. Não demorou tudo isso, 1h20 mais ou menos. E aí fiz o embarque lá na TAM, voltei lá. Aí tava pronto. Ela falou, faz uns 5 minutos que tá pronto. Eu não te avisei porque você ia vir aqui eu mesmo. Eu falei, tá bom. Próxima vez eu vou falar pra ela tirar as fotos e mandar pra mim. Eu não preciso subir lá. Mais fácil, né? Mas tá bom. Dá 200 metros longe de uma companhia pra outra, então tá valendo. Esquentei uma cabeça. Dá um pulinho até ali em cima, aí que custa, né? Que custa? Tava parado lá, tava fuçando nessa centralzinha que tem aqui, cara. Olha, tribou essa central multimídia, cara. Ó. Dá pra baixar o WhatsApp, dá pra baixar, tem o Google Maps, tem o Waze, tem o Gmail. Cara, é uma, vamos dizer assim, que é quase tipo um tablet, né?
Ela é, claro, não é tão rapidinha que nem um celular, né? Mas sei lá quantos GB de RAM que ela deve ter, mas acho que deve ter uns 2,5. Ó, não é tão lenta assim até se tu for ver, né? Não é tão lenta assim se tu for ver. É mais rápida que meu celular da Motorola que eu tenho aí, cara. Então é bem boa. Bem boazinha até. Tem WhatsApp, tem Gmail, tem YouTube, tem TV, tem YouTube Music. Ah, tem um monte de tralha. Deixa eu ver aqui. Olha, rapidinho até. Tem Play Store. Mas para armazenar foto. Tem Spotify. Cara, é boa. É boazinha até. É boazinha até. Nós que andamos todo dia na rua aí, ó. Deixa o Waze ligado. Quando tiver radar alguma coisa, a tia grita aí, já era. A tia já grita e já era. Vou comprar uma assim pra botar no carro da Vanessa, cara. Legal, até lá assim, bonitinho. Gostei. Preguiça. Isso não, cansado, né? Cansado. Fui dormir ontem, eu acho que era 6 horas, 6h15 mais ou menos, a hora que a minha mulher tava acordando. Aí até ia levar ela pro serviço, mas ela falou, não precisa. Eu falei, tá bom. Então tá bom. Até nem fiz muita questão também, tadinha. Que é ruim, ela tem que pegar o Uber pra ir trabalhar, cara, ó. E de manhã cedo tá louco, quase 40 minutos pra ela ir trabalhar. Pra andar 15 km, nem 12 km, eu acho. Aí é ruim, né? Aí é ruim, é 20, 25 pila, 30, depende do horário que ela sai. Tá louco? É não há bolsa que aguente, né, tia? Você tá doido, meu? Não há bolsa que aguente. E daí ela tá vendo se ela vai de carro. Tem uma amiga dela que vai começar a trabalhar lá na Berrine também. Então daí vai ver se pega carona com ela, o que ela vai fazer. Paga um valor pra ela também. E ó, limpar esse ventilador aí. Tem uma poeirama velha do caramba. Daqui a pouco me ataca a minha renite. Aí ela tá vendo se ela vai vir com a amiga dela, o que ela vai fazer. Vamos ver. Porque senão tá louco. Todo dia 30 conto, 20, 25, 30 pila de Uber não dá, não. Eu já falei pra ela, pega o carro, vai de carro. Sai um pouquinho mais cedo de manhã. E sai um pouquinho mais cedo de manhã. E vai um pouquinho mais cedo, né? Sair um pouco mais cedo melhor, tem um pouco menos movimento. Sair entre 6h30 até umas 10 para 7 tem bem menos movimento. Então ela tá vendo o que ela vai fazer. Tá vendo. A gente até ia pegar final de semana para ir dar uma volta, mas daí acabamos não indo. Essas obras aqui tá louco. Essas obras. Cara, eu tô com uma rouquidão ainda no peito.
Não, tia. Vire à direita na rua Doutor Vidal Reis. Por que isso? Por que isso, tia? Também aqui não dá pra sair também? Vire à direita na Avenida Serafim Gonçalves Pereira. Ah, tia. Que estranho. Que tá me mandando dar toda essa volta aí. Onde é que tá o diesel aqui? Diesel S10 5,6. Não. É muito barato, cara. 5,6. Nossa. Tá louco? Ah, tem alguma coisa de errado que não tá certo aí, tá louco? Será que dá pra sair aqui? Acho que dá. Não tem cone, não tem nada. Bora. Ali é ruim porque é tudo 60 por hora, né? Tá loqueando. Tia tá loqueando. Ah, entendi. Tá achando que eu tô no rodízio. Já tá achando que eu tô no rodízio. Por isso. Cara, eu gosto de ir pelo GPS, que nem, por exemplo, se tiver alguma coisa lá avisa, né? Lá avisa. Tava pensando que eu tava no rodízio, tava na hora do rodízio já. Vai ficar tranquilo, o rodízio é só depois das 7 às 10. Acho que é das 7 às 10. Das 7 às 10 da manhã e depois das 5 às 8 da tarde. Nós vamos estar dormindo nesses horários, né? Então tá tranquilo. Depois do mesmo não vou sair antes das 8, que lá só libera depois das 10 horas da noite. Bah, outra guria lá faz falta, velho. Você tá doido, cara. Ó, a guria que tá ficando de noite lá no lugar da outra lá. Bah, velho, você tá doido, tio. Tá piscando isso aí, cara. Tô falando aqui. Nem sei se tá gravando esse trem aí, tá? E... Cara, nossa, ela é muito lerda, velho. Você tá doido, cara. A outra lá quando que era 8h30, 8 e pouco, 9 horas. Pô, tá tudo pronto, cara. Essa daí não desenvolve, não vai, sei lá, meu. Tá se amarrando pra caramba, cara. Aí sai lá fora pra fumar. Aí fica batendo papo, né? Não que não possa conversar, tirar um, né, intervalinho e tal, mas... Poxa, tio, né? Ai, cara. Se espicha fora, né? Mas não, fica papeando, fumando cigarrinho, jogando conversa fora. E o serviço aí, nada, né? Serviço aí, nada. Tá louco. Aí quebra nós. Por isso o cara sai 3 horas da manhã daí de
Guarulhos pra fazer desembarque. Tá doido, cara. Ah, vai dizer que tá fechado aqui também? Puta que os pariu. Ah, que merda. Tinha que ter ido por dentro. Porra, não vi, cara. Ah, que merda. Tem que dar toda a volta agora. Ou não? Mano, é só subir a rampa ali, ó. Eu vou por aqui, subo a rampa, dou a volta. Aí não vai dar. Ah, mas tá bom. Vou fazer uma volta lá na frente, tá? Aí tem que fazer a volta toda lá na frente pra depois subir e atravessar lá naquele viaduto lá. Aí vai dar certo. Aí vai dar certo. Nossa, é só a volta que eu vou ter que dar. Tem que dar pra sair ali. Subir a ponte do Limão. Ponte do Limãozes. A gente tá falando alguma coisa? Tá bom, eu ia falar. O que faltava que tá fechado aqui também. Aí sim, né? Gosto de vir por aqui. Ó, vambora. Vamos embora. Vamos fazer a volta e voltar. Eu não gosto de por aqui. Não gosto. Eu acho que é autódromo, não? O que é aqui? Ah, o negócio dos desfiles da escola de samba aqui, ó. Caraca, como é que é o nome aqui, tio? Agora esqueci. Mas enfim, é aqui onde que os caras desfilam o carnaval, hein? Os desfiles das escolas de samba. Sambódromo, isso aí, aqui é o sambódromo. Aqui é 40 por hora, não lembro se tem radar.